Olá, crianças! Vamos para mais uma aula. E a aula de hoje, a aula de agora, né? A aula de número 164. Uma aula que nós vamos falar, né, sobre receitas, né? O gênero textual receitas. Uma aula de linguagem, né? No, nas aulas anteriores de matemática, nós já estamos, né, explorando, estudando as receitas. A Pro já apresentou para vocês esse gênero textual, né? Porque para a gente desenvolver as receitas aqui, a Pro teve que ensinar a vocês, mostrar, né, como é que deveriam ser feitas as receitas, e vocês já conhecem, né, esse gênero. A gente vai continuar discutindo, né, analisando um pouco mais, né, essa receita para vocês observarem aí quais são os elementos que compõem essa receita, né, tudo que é preciso constar nela, tá bom? Então, a Pro trouxe aqui algumas receitas, né? Por quê, né? Antes da Pro mostrar para vocês elas. Existem livros, revistas que são próprios, né, de culinária. São livros que trazem dentro deles apenas receitas. Então, do início ao fim, vem ensinando receitas. Receitas rápidas, receitas para lanches, né, rápidos, receitas de aperitivos, de sobremesas, né, de café da manhã, sopas, cremes, né? Então tem vários tipos de receita. E aí nesses livros, né, nessas revistas aí de culinária, sempre tem uma seção, quando são as revistas, né, sempre tem uma seção das receitas, né? E aí a Pro trouxe algumas delas para a gente observar, né? Então aqui a gente vê, deixa a Pro ativar aqui a caneta. Nós vemos aqui, ó, o produto, né, que vai ser elaborado a partir dessa receita, né? Então a gente está vendo aqui a panqueca, né? A gente não precisaria nem ler aqui o nome, porque a gente já pela imagem nós já sabemos do que vai se tratar essa receita, né? Aqui também a gente vê o nome, ó, panqueca de carne moída, né? E aí vem o texto todo da receita, né? E aqui em cima a gente vê os ingredientes, né? Então eles trazem os ingredientes, né? Tanto da massa, né? Essa parte aqui, ó. A massa que é feita e é passada na frigideira, né? Tem também ensinando a fazer o recheio da panqueca e o molho da panqueca. Então, são três, né, passos aí, três etapas para fazer essa panqueca. Além, né, da massa, além do recheio e além do molho, a gente ainda tem uma outra etapa, que é a etapa da montagem. Então, aqui nos ingredientes, vem esses três blocos, ó, massa, recheio e molho. E na parte do modo de preparo, a gente tem o modo de preparo da massa, né, que aí vem explicando como é que deve ser feita, quais são os ingredientes que vai colocar no liquidificador, né, para fazer lá a mistura. Vem falando aqui do recheio, né, como é que deve ser feito, como se você pode ou não mudar, né, o sabor desse seu recheio, se altera em alguma coisa. O molho também, né? Como é que você vai fazer esse molho, essa parte aqui deliciosa que fica em cima da panqueca. E a montagem, né? Como é que você vai arrumar a sua panqueca? Vai deixar aberta, vai deixar enrolada? Isso tudo a receita vai explicar. E aí, no final, vem algumas observações, né? Não sei se vocês lembram, mas na aula anterior, em que nós fizemos a receita do bolinho de arroz, a Pró falou com vocês que tem algumas informações que são importantes de aparecer na receita, que é o rendimento, né? Quantas pessoas vão ser servidas, né? Quantas pessoas podem comer essas panquecas? É só uma pessoa, cinco pessoas, né? Outra informação importante: qual é o tempo de preparo? Eu vou gastar 1 hora, meia hora, 15 minutos, quanto tempo, né? Qual é o tempo total, né, de duração da receita? E aí aqui ele fala, ó, o tempo que você vai gastar fazendo a receita. E também o tempo que ela vai ficar no forno, né? Porque ainda é uma receita que a gente leva lá no forno para o queijinho derreter e tudo mais. E também tem o valor de calorias, né? E aí fala quanto é que você comendo uma panqueca, quanto de calorias você está ingerindo, né? Isso é um dado importante. Nem toda receita traz, mas é importante, é bom que tenha, né? Outra receita aqui, ó, arroz à grega. Esse arroz é delicioso, né? Também tem o acompanhamento da imagem, né? Se a gente não precisaria nem ler aqui o nome, que a gente já saberia que é uma receita que leva arroz, né? Então também tem as mesmas informações da receita da panqueca.
tem os ingredientes, o modo de preparo, dicas, né, de como é que você, por exemplo, nesse caso aqui, ó, se desejar, acrescente ervilhas, né, e azeitonas picadas. Então, nessa receita ele dá outras possibilidades para você deixar a sua receita ainda mais saborosa. Lembram que na receita do bolinho de arroz, a Pró falou isso, que você poderia acrescentar outros temperos, né? Então, uma dica que a Pró dá para aquele bolinho de arroz que nós fizemos, você pode colocar alho raladinho, cebola ralada também, que fica bem gostoso, ou alguns temperinhos prontos aí, né, que vendem. Nesse caso aqui, ó, é um caldo, né, de uma empresa que está sendo divulgado. Você pode colocar um temperinho aí, aqueles temperos prontos, né, também dá muito sabor à sua receita. Se você quiser algo mais natural, aí você usa o alho, a cebola, tá bom? Fica bem delicioso. Aí tem aqui também o rendimento, né, o tempo de preparo, o tempo total, né, de preparação da receita e o valor calórico também, certo? Vou mostrar outra receita agora. E quero saber se vocês vão conseguir adivinhar qual é a receita só pela imagem. Tá fácil, né? Sobre o que será essa receita? Delícia, ó! A queridinha do Brasil, né? As coxinhas. Então, aqui tem os ingredientes. A gente vê aqui pela imagem, né? E aqui o nome escrito, coxinhas, né? Então, aqui a gente vê os ingredientes. E aí, da mesma forma que tem lá para a panqueca, né? A coxinha também tem três etapas, né, de preparação da própria coxinha. Então tem a parte do recheio, que aí você pode escolher se é de frango, de carne, né? A massa, como é que a massa é feita? Vem explicando. E a montagem, né? Porque tem que enrolar e tem toda uma técnica para ensinar a modelar essa coxinha, né? E aí tem o modo de preparo, e aí tem o modo de preparo também de cada etapa. Tem o modo de preparo do recheio, da massa, da montagem, tá certo? Também traz algumas dicas aqui, ó. Se você quiser fazer, né, de outro sabor, tem a dica aqui também, né? Tem também aquelas outras informações adicionais do tempo, do rendimento, tá certo? E aqui traz uma outra informação. Então vejam, né, como a receita, né? Quando a gente vai escrever uma receita, a gente precisa ter cuidado com alguns elementos, né, que não podem deixar de existir. É claro que uma receita que é feita para uma revista, ela traz um monte de informações, né? Que em nossa casa a gente poderia fazer essa receita sem colocar essas informações aqui, não é verdade? Então, o importante aqui é lembrar que tem que ter esses três tópicos, ó, o ingrediente e o modo de preparo. Toda receita tem que trazer essas duas informações. Então, para lembrar, né? A gente já falou isso na aula anterior do bolinho de arroz, e a Pró está lembrando aqui agora, que o que precisa conter em uma receita culinária, o modo de preparo e os ingredientes. Isso, toda receita tem que ter essas informações. Além disso, ó, em que texto será que aparece o modo de fazer? Onde é que aparece o modo de fazer? É nos ingredientes ou no modo de preparo? Né? No modo de preparo, tá certo? Nos ingredientes aparece tudo aquilo que você vai precisar. Na coxinha, por exemplo, a farinha de trigo, né, para fazer a massa, o caldo de galinha para fazer ali a massa, sal, né, para fazer o recheio, a carne. Enfim, tem que trazer todas essas informações. E aí a Pró trouxe, né, para a gente continuar pensando. Esse aqui é o modelo de uma receita, né? Percebam que ele é bem diferente dessa receita aqui, ó. Estão percebendo como são diferentes, né? Então, nessa aqui, ó, a gente já percebe que não tem a imagem do alimento que vai ser produzido, né? A gente vê um texto e esse texto também está diferente. Então, a Pró vai ler aqui para vocês e eu quero que vocês pensem aí com a Pró. Então, o nome da receita, ó, é Vitaminana. Vitaminana. Por que será que essa receita se chama dessa forma, né? Porque junta a palavra, ó, vitamina com banana, ó, vitaminana. Juntou as duas palavras, tá certo? Então aqui tá os ingredientes e percebam como tá diferente, né, essa receita.
Então, aqui, ingredientes. Olha só. Traz aqui a imagem de quê? De bananas. Quantas bananas a gente vai precisar? Uma, duas, três, quatro, cinco. Cinco bananas nanicas maduras. Então, se eu fosse reescrever essa receita, eu colocaria a informação, né? Cinco bananas, né? Escreveria a palavra, né? Aí, além das bananas, a gente vai usar o que aqui? Um, dois, três, quatro. Quatro o quê? Quatro copos de leite gelado. Bom? Aí vem aqui o açúcar a gosto, modo de fazer, né? E também descascar as bananas. E aí que tem as bananas, todas elas aqui. A faca, ó. O que que vai fazer com essa faca? Vai cortar, né? Corte todas em rodelas grossas e coloque no liquidificador. Então, aqui vem do outro lado, ó, o modo de fazer. Acrescente os copos de leite, bata no liquidificador por 2 minutos e experimente. Se necessitar adoçar, coloque açúcar a gosto aos poucos, até atingir o sabor desejado. Então, esse aqui que eu acabou de ler para vocês também é uma receita, né? Um pouco diferente da anterior, mas traz esses dois elementos, ingredientes e modo de fazer. Olha essa aqui, como já está diferente também, né? Essa aqui a gente vem aqui, ó, saladinho de frutas, né? Olha o nome, saladinho, como se fosse algo pequeno, né? E aí tem os ingredientes todos aqui, listadinhos, numerados, ó. O modo de preparo, ele tem cinco modos, né? Cinco etapas para serem feitas. Então, a pessoa que vai seguir a receita, ela precisa observar os ingredientes, né? Ver qual é o ingrediente que pode ser ou não adaptado, modificado, e seguir passo a passo o modo de fazer, tá bom? Para que tudo ocorra certinho e dê tudo certo na receita, tá bom? Então, as receitas são compostas por ingredientes e modos de fazer, como a Pró falou. As duas receitas que a Pró mostrou para vocês, elas agradam que público? Quem é que gosta de salada de frutas, de vitamina? Quem é que gosta? Toda criança gosta, né? A maioria, na verdade, gosta de vitamina. Então, agrada o paladar infantil, né? Os ingredientes das receitas devem indicar a quantidade a ser usada de cada coisa, né? Então, não adianta falar só que é banana, né, farinha, tem que dizer quanto de cada coisa vai ser utilizado. O modo de fazer, né, precisa ser descrito na ordem em que as ações deverão ocorrer. Então, a gente viu lá, né? Cortar as bananas em rodelas e levar para bater no liquidificador. Já pensou se falasse assim, no modo de fazer? Leva para o liquidificador e depois corta as bananas. Quando a gente coloca a banana no liquidificador, ela vai misturar todinha, vai triturar todinha, né? Então, não faz sentido cortar depois. Então, por isso que tem que seguir o passo a passo da receita. As imagens podem substituir alguma palavra do texto, como a gente viu aqui, ó, na da vitamina, né? Então, pode ser que vocês encontrem receitas assim, tá bom? E aí, a Pró, né? A gente gostaria de sugerir para vocês, já que está se aproximando o final do ano, né? A Pró queria sugerir para vocês uma receita, né? Que você pode fazer em família. A Pró gosta sempre de fazer lá em casa, né? Nessas festas, datas comemorativas, que é o momento da gente reunir a família, né? Da gente confraternizar. Que é uma receita de biscoitos de Natal, que também pode ser uma opção para sua mamãe fazer, para ter uma renda extra em casa. É bem legal, tá bom? Então, olha só. A gente tem aqui a receita, os ingredientes, né? A massa. Então, 200 gramas de manteigas, uma xícara e meia de açúcar refinado, dois ovos, uma colher de sopa de sal de amoníaco ou fermento, fermento químico, né? Um quarto de xícara de leite, ou seja, a gente vai dividir o copo, como a gente vai imaginar, né? Que a gente vai dividir o copo em quatro partes. Então, tem o copo inteiro. Tem a metade do copo. Um quarto é a metade dessa metade, tá certo? Também a gente vai precisar de uma pitada de sal. Vamos precisar também de
uma colher de sopa, né, de açúcar, de baunilha. Se não tiver o açúcar de baunilha, né, que quem usa bastante são as confeiteiras, pode ser a essência de baunilha, né? Vocês também vão precisar de 4 xícaras de farinha de trigo, certo? Isso aqui é para fazer a massa. E aí, o que a Pró também queria sugerir para vocês? Esse aqui, ó, sal amoníaco, como a Pró colocou aqui, ele pode ser substituído por fermento, aquele fermento químico que a Pró vai mostrar nesse instante para vocês. Como a Pró falou, a baunilha também vocês podem, o açúcar de baunilha vocês também podem substituir por essência de baunilha. E a Pró ainda acrescentaria aqui nessa receita raspas de limão. Fica bem gostoso a sua receita. Também você pode colocar, para mudar um pouco o sabor, você pode colocar uma pitada de canela, né? Um pouco de canela, que fica também, canela em pó, fica uma delícia também esse biscoito, tá certo? Para fazer a massa. A Pró vai dar uma pausa aqui que eu vou mostrar para vocês alguns desses ingredientes, caso vocês fiquem com dúvida, tá certo? Então, ó, esse aqui é o fermento, ó, que a Pró vai mostrar aqui para vocês. Olha só, tá vendo? Que aí vocês vão substituir esse sal aí, amoníaco, que é um tipo de, funciona como fermento, tá bom? E aí, para isso, vocês vão precisar usar uma farinha de trigo que não tenha fermento. A Pró vai tentar mostrar aqui para vocês uma farinha de trigo, né? E aí vocês já conhecem, né? A gente já usou na receita da. Ó, a farinha de trigo tradicional, ó. Né? A gente já usou na receita do bolinho de arroz. E também algo que eu vou mostrar aqui para vocês agora, ó, na receita. Essa parte foi a da massa. Tem a parte também, essa receita são. Lembra que a Pró falou que tem receitas que são duas etapas, né? A da coxinha eram três: tinha a massa, o recheio e a cobertura. No biscoito também tem duas, não tem três, né? Tem a massa e tem a cobertura. Então, para cobertura, hoje em dia, a gente já consegue encontrar, né, um glacê real, que ele já vem pronto. Basta só você acrescentar água, bater, né, na batedeira ou na mão, até na mão funciona também. Você bate seu glacê real. Você pode colocar corante alimentício, né? Corantes, né? Aqueles líquidos ou em gel, né? Para dar cor ao seu glacê, né? Se você não tiver como fazer o seu glacê, comprar o seu glacê real, né? Nas bombonieres vende, na loja de festa vende. Você pode fazer o seu glacê com uma clara batida em neve, né? Meia xícara de açúcar de confeiteiro, né? Que é um açúcar bem fininho, e gotas de limão, para deixar um sabor bem azedinho, assim, gostoso. Além disso, ó, a gente vai precisar também de granulados. Ó, deixa para mostrar aqui para vocês. Ó, granulados para jogar em cima e enfeitar os seus biscoitos, tá bom? A Pro agora vai mostrar para vocês uma moça, né, um jornal que fez fazendo, né, essa receita de biscoitos de Natal, e você pode observar, tentar aprender aí. E quem sabe, né, fazer uma renda extra aí no Natal, né, ou só se divertir com a família, tá bom? Então, observa aí essa receita que a Pró vai mostrar agora para vocês. E para fazer os biscoitos de Natal, nós estamos aqui em Campo Bom, na Agroindústria Paladar Campestre. Estamos com a dona Cloé e a Jaciara, que vão nos ensinar a fazer essa receita. É simples, né, Jaciara? Muito simples e rápida. E rápida. Dois toques tá pronta. E para preparar os biscoitos de Natal, são necessários os seguintes ingredientes. Para a massa, 200 gramas de manteiga, 1,5 xícara de açúcar refinado, 2 ovos, 1 colher de sopa de sal amoníaco, 1/4 xícara de leite, 1 pitada de sal, 1 colher de sopa de açúcar de baunilha e 4 xícaras de farinha de trigo. Para a cobertura, 1 clara batida em neve, 1/2 xícara de açúcar de confeiteiro, algumas gotas de limão e granulados comestíveis e coloridos para enfeitar. Para começar, 1,5 xícara de açúcar. Aí a manteiga, 200 gramas ou um tablete. Assim já é o suficiente.
Assim, agora vamos misturar a manteiga com açúcar até ficar bem cremoso. A manteiga tem que estar em temperatura ambiente ou ela pode... Sim, a manteiga é melhor, o ideal é em temperatura ambiente. Né? Caso ser aquecida, ela não pode ser derretida, né? Ela só pode ficar malzinha, né? Não pode derreter a manteiga. Assim já dá para acrescentar os ovos. São dois ovos inteiros. Dois ovos inteiros. Mistura bem. Pode ser também batido na batedeira, esses ingredientes até agora. A manteiga já não tem nenhum grumo. Tá toda ela desmanchada. Já tá pronta. Aí a gente coloca um pouquinho de sal, uma pitada. Uma pitada de sal. Mistura. Sal amoníaco. É uma colher rasa, uma colher de sopa rasa. Mistura. Assim é cada ingrediente. Um de cada vez. Posso acrescentar aqui uma colher de açúcar de baunilha. Uma colher de sopa. Mistura bem. Pronto. O leite. Um pouquinho. Tem a manteiga, os ovos, daí já ajuda a amolecer a massa. Pronto, agora vai a farinha. Quanto de farinha? 4 xícaras de farinha. E ela tem que ser colocada aos poucos, não pode colocar tudo uma vez. Uma colherada. Que dá bastante diferença. Se coloca tudo uma vez, ela fica muito dura. E se vai flotando assim, ela fica bem macia a massa. Vai misturando aos pouquinhos. Isso. Ela já está pronta para ser espalhada. Essa massa não precisa descansar, né? Não, ela, assim como a gente faz, mistura ela, já pode ser esticada e cortada, não precisa de descanso. O ideal é não deixar descansar, o ideal é fazer na hora. Sim. E agora, Jaciara, o que agora, fazer? Agora, vamos esticar a massa. Para fazer os recortes, pegar um pouco, botar um pouquinho assim. Só para não o início não grudar. Aí a gente já estica. Bota um pouquinho de farinha, sempre trabalhar com um pouquinho de farinha não tem problema. Estica, vira farinha, massa é bem fofinha. É, ó, é bem fofinha. Daí se depende como pega, vai deformar. A forma não precisa estar untada, até em benefício da própria bolacha, ela não vai se desmanchar, ela, se tem gordura, ela vai se derreter assim, se espalhar. Então, não precisa untar a forma. Então, agora nós vamos levar os nossos biscoitos para o forno. Vamos lá, Jaciara? Vamos. O forno, ele é 160 graus e vamos deixar 6 minutos. Esse forno, ele é turbo, mas pode ser feito no forno que a gente tem na cozinha. E no forno pequeno, elétrico, tipo aqueles lá.
prontinhas. Agora vamos fazer a cobertura do biscoito. Para isso, vamos precisar de uma clara. E essa aqui é açúcar confeiteiro. É, pode ser um pouquinho mais de meia xícara. E umas gotinhas de limão. Batemos bem a clara agora, na batedeira. E agora, umas gotinhas de limão, bem pouquinho. Aqui ele já está pronto. Botamos eles no saquinho. Um saquinho num canto dele e fazemos um furinho. E eu decoro assim, um zigue-zague. É uma forma de decorar. O merengue pode ser colorido, adicionando corante alimentício e fica bem bonito. Vamos levar agora para dar uma secadinha no forno. É em torno de 3 minutinhos, o fogo bem baixinho. Então, a gente viu que é uma receita simples, né? Fácil de fazer, tem várias etapas, mas vocês conseguem fazer ela, né? A Pró quer dar algumas dicas para vocês. Então, a primeira é, se você não tiver cortador em casa, né? Porque ali a gente viu que no vídeo a moça tinha vários cortadores, né? A Pró tem cortadores em casa, mas a Pró queria mostrar para vocês como é que vocês podem fazer para cortar a massa sem ter cortador, né? Lembra que eu mostrei o frasco do fermento? A tampinha dele, ó, pode ser um molde para o seu biscoito. Então, basta, pede a mamãe aí, né, para o fermento não ficar destampado. Pode ser um fermento que já esteja usado, velho, alguma coisa assim, um vasinho, que você tem até um copo, né, que você tem em casa. Você lava direitinho e você faz de cortador. Serve bastante também, como a Pró falou, copos, né, de diversos tamanhos. Você pode confeccionar, né, pegar uma imagem da internet, uma imagem que você queira, e você pode desenhar, né? Pega uma folha de papel, recorta no formato que você queira, de coração, de árvore, né? Como a gente viu ali do pinheiro, e você, com a ajuda da mamãe, né, faz o corte na massa para fazer o formato que você queira, né? E aí, como a moça falou, não precisa untar a assadeira, porque a massa já vai bastante manteiga, né? Então, não precisa untar a assadeira. Você também não pode ficar mexendo muito na massa, porque senão ela endurece. Viram que ela mexeu, né? Mexeu ela bastante, a manteiga, os outros ingredientes. Quando ela colocou a farinha de trigo, ela foi mexendo o suficiente só para juntar os ingredientes, né? E aí depois ela abriu no rolo, porque senão a massa fica muito endurecida. E outra coisa que ela falou muito importante foi de não esperar a massa ficar muito amolecida. Então, preparou a massa, já pode cortar. Se você estiver preparando num dia de muito calor, você pode levar a massa, abrir num saquinho, numa bandeja, abre a massa ou leva um pouquinho a massa aí na geladeira para ela ficar um pouquinho mais durinha. Depois você traz e abre e faz os recortes, tá bom? E o glacê, como a Pró falou, se você for fazer para a sua família, você pode fazer o merengue, como ela fala, né? O glacê. Com ovo, né, para bater a clara do ovo, se for para sua família. Se for para vender, né, a gente precisa comprar o glacê real mesmo, pronto, porque o ovo pode ter, né, algumas bactérias. Então, quando a gente vende algum produto, a gente tem que garantir que não tenha, né, que esteja tudo ok com ele. Mas se a gente vai consumir em casa, a gente sabe que o ovo é de qualidade, o ovo está novinho, então não tem problema. Mas para vender, aí seria bom usar o glacê real, como a Pró falou. E acha facinho aí, vocês viram que é fácil de fazer, né? E aí depois é só saborear essa delícia de biscoito. E aí usar a imaginação, a criatividade para fazer os biscoitos aí de formatos, com cores diferentes, tá certo? Então é isso, gente. Eu espero que vocês tenham curtido
essa aula e façam aí biscoitos, tá bom? Um beijão e até mais. Tchau, tchau.